Bom dia, voltei do passeio com o Kota e eu comprei uma capa de chuva que chegou, vou mostrar pra vocês. Finalmente, porque a previsão de chuva essa semana, vocês não vão mais me ver reclamando neste canal que eu fiquei presa em casa por causa que tá chovendo. Agora eu vou usar minha capinha bonitinha, tananã. Eu falei no último vídeo que toda semana eu tento resetar na minha cabeça e tentar ser melhor, né? E que essa semana eu tinha conseguido ir na academia, que eu tava melhor, cancela tudo que eu falei. Hoje é quinta-feira, não rolou, não deu certo. Fui dormir tarde ontem e não consegui acordar no horário que eu queria, consequentemente não consegui treinar. É isso, né, galera? Semana que vem a gente tenta de novo. Começar o dia agora, hein? Bora! Minha querida capa de chuva. Eu achei ela linda. Ó, fecha até aqui. Perfeita. Você acordou só agora? Só agora que você acordou? Bom dia! Ontem eu falei que eu ia tentar voltar à rotina, né, de treino só semana que vem. Resolvi ir hoje. Acordei na hora que eu queria? Não, mas pelo menos acordei cedo, consegui ir. A gente vai sair agora com o Kota. E na volta eu tenho que fazer faxina, afinal, sexta-feira, né? Thank you.
3 horas agora, a gente vai pra Manhattan a pé. Eu quero muito ir na Uniqlo, ver se eu acho alguma camiseta básica. A previsão é de chuva, então eu tô levando a minha capa de chuva na bolsa. Aqui no verão, algumas empresas, né? Eu já falei, acho que isso em outro vídeo. Algumas empresas liberam na sexta-feira a galera mais cedo pra aproveitar. E a empresa do Victor faz isso, então a gente vai agora pra lá, pegar um café no meio do caminho e eu mostro pra vocês, caso eu encontre alguma coisa. Mostrar o que eu comprei pra vocês. Peguei uma camisa de manga curta pra usar agora no verão. Dá pra usar tanto aberta quanto fechada. Achei ela bonitinha. Essa camiseta básica, que é o tecido que ele respira, é muito bom esse tecido. Basicona. Esse top branco pra usar embaixo de camisa, que eu também tava precisando. Eu queria muito um vestido agora pro verão. Eu achei esse maravilhoso. Ele é um tecido que transpira, tipo, meio que de esporte também. Achei a modelagem dele linda. Fomos na Nike atrás de um shorts. Peguei essa polo, lindíssima. E o short saia mais lindo do mundo. Tô apaixonada. Olha que lindo. E um top que eu também tava precisando muito. Bom dia! Hoje é sábado, tô mega cansada fisicamente, então acho que a gente vai ficar mais de boa, dar um rolê aqui por perto e depois ficar em casa pra descansar. Mas eu tô super feliz porque ontem eu fui treinar, né, mostrei pra vocês, e eu tô muito no foco de conseguir voltar à rotina que eu tava ano passado no Brasil. Já comentei com vocês no vídeo de rotina e ansiedade que ter uma rotina pra mim é alguma coisa que é muito necessária no meu dia a dia, assim, por conta da ansiedade. E desde que eu mudei, eu não consegui ainda voltar à rotina que eu tinha, ou pelo menos chegar numa rotina boa pra mim. Então, na pandemia, eu não tinha rotina nenhuma, né, de exercício, alimentação saudável. Depois eu criei, e ano passado foi incrível, assim, mudou muito a minha vida. Ano passado, inclusive, foi um ano bem complicado. Já comentei aqui também que o nosso visto atrasou, a gente muita incerteza se ia vir pra cá ou não. Tinha o processo do Cota, que é super complicado também, a gente tava super ansioso. Eu perdi minha avó ano passado também. Uma das coisas que eu senti que ajudou muito a gente a passar por essa fase ruim, difícil, foi ter uma rotina muito regrada, principalmente de exercício, assim. Era um momento que eu descarregava toda a minha energia, ansiedade, nervoso, enfim. Não ter essa rotina aqui eu sinto que tem afetado bastante, assim, o meu dia a dia e mental também, tecnicamente, né? Porque você começa a não conseguir fazer tudo que você quer, não tem uma rotina boa de sono, e aí isso vai juntando e virando uma bola de neve, você começa a se sentir mal porque você não tá conseguindo fazer, várias questões. Tô no foco de conseguir voltar, além de ter uma rotina saudável, o exercício fazer bem pra minha cabeça e tudo mais. Tava com meu objetivo físico também, né, de recomposição corporal, então trocando
gordura por massa magra. Fez muita diferença, eu senti uma diferença enorme ano passado, porque eu tava assim, treinava de segunda a sábado, dieta certinha da nutricionista, e eu tava muito feliz. E aí, desde que eu mudei, estagnou total, porque ainda não consegui voltar 100%. E então eu também quero voltar nesse objetivo, por questão de saúde também, né? Eu já falei também nesse mesmo vídeo sobre meu corpo ter ficado muito inflamado por vários anos. Voltar inclusive à dieta, porque era uma dieta que me fazia muito bem, eu ficava me sentindo muito bem durante o dia. E eu quero mostrar pra vocês esse processo também. Quem tiver nessa luta aí pra voltar a uma rotina de treino, de alimentação saudável, deixa aí nos comentários pra gente se ajudar, porque não é fácil. Eu recebi alguns comentários falando que a galera se mudou e também é muito difícil. Eu não imaginei que ia ser difícil, eu achei que eu ia demorar uns 2 meses assim pra conseguir voltar o que era antes. E até agora não voltou. Eu quero registrar pra vocês esse processo, porque tem feito muita diferença. Eu tenho sentido que em alguns momentos eu tenho ficado bem pra baixo, assim, bem chateada com isso, porque eu nunca imaginei que ia fazer tanta falta ter essa rotina tão organizada, assim. Então hoje a gente vai sair andar, vou gravar pra vocês, mas a gente vai se falando. A gente tá indo comer croissant num lugar que ganhou até uma competição de melhor croissant daqui. E realmente, de todos que a gente já comeu, foi o melhor, né amor? Foi o melhor, a gente já experimentou vários já. Alguns também autodenominados melhores croissants de Nova York. Mas esse pra gente é o melhor disparado. Ele fica num bairro chamado Goanos, do lado de Carroll Gardens, que é na região aqui do Brooklyn. Vou mostrar pra vocês, o lugar é super pequenininho, bonitinho. E cara, hoje tá muito quente, tá um mormaço absurdo, porque chove um pouco e aí para. Tá bem parecido com o Brasil hoje, assim, tô sentindo.